Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Jonah, acho que tô perto da entrada da mina. O tio falou que fica na beira da montanha. Ele mandou um rebelde na frente pra abrir. Obrigada. Esses jarros cerimoniais de cerâmica são utilizados para guardar cerveja de milho, ou chicha. O fundo desses urpu são geralmente pontudos, para auxiliar a despejar em recipientes menores. Isso descreve alguma coisa perto daqui. O mais jovem dos quatro vira as costas para os irmãos, em silêncio, pois eu estou em sua boca. Pode ser útil.
Aqui está. Vou ter que tomar cuidado. Impossível. Não posso levar mais nada. Kuhelani, tú
Tlacaltuusha, Telumo, Teico, Taktehao, Gawujik, Bey, Tanukimi, Yungin, Mushanta, Yanusata, Liyokul Kaba, Masaha. Entrei. O Nurat e Hakan acabaram de ir. Abra o portão que ela vai estar pronta. Takanikakale, Yanuyantala Suktal Yetel Ukilel Kiko. Walkila, Shenachoaba. Malo Bin Lak. Estou no caminho certo. Shipalchuko so okwautan takbelama maukatuyal tuskutarki kuba lekushul makobo waksahola le nonoh vale misbalu belal yankoksik tuyole kukulkan lebejo minha minma. Cu
Kukulkan Sokutan. Maititi Yanu Toke Sikubah. Ha. Paknenesh Danil Yedelik, Seed Zantonesh, Kastesh. Imbinta Wete Yedelik. Aktuksu, apuksiga le sukukooba. Utsoko! Esse parece ser o lugar certo. Não tem espaço suficiente para isso. Aquele é o portão que preciso abrir. Impossível. Não posso levar mais nada. Agora é só abrir aquele portão.
Não tem espaço suficiente para isso. O mecanismo do portão pode estar no topo daquela parede. Não tenho espaço suficiente para isso. Impossível. Não posso levar mais nada.
ni Shokol! ¡Calampil! ¡Mai! ¡Uchu! ¡Giri él de aquí! Jonah. Como o Edna está? Bem, tiraram ele de lá. Mas a Unuratu foi capturada. Ah, não. Você também? Estou. Eu vou atrás da caixa. Não sei quanto tempo vou demorar. Faça o que for preciso. Obrigada. O olho da serpente. É isso.
Thank you.
que é o único caminho. Tá bom.
pequeno templo lá embaixo. Fiz a Honorato ser capturada. O que o Domingues vai fazer com ela? Enquanto ele precisar da caixa, ele vai deixá-la viva. Espero que sim.